chuva. Estamos tendo que acompanhar uma guerra. Capital baiana, choveu. Teve o desejo, disparou mísseis de armas e mandou jovens pra morte. Eu estava lendo uma matéria dizendo exatamente isso, Pedro Varela, que tem soldados russos que estão com má vontade. Claro, Estão é querendo. uma guerra desnecessária. Aliás, nunca vi guerra ser necessária para absolutamente nada. Mas esse desejo da Rússia de reanexar a Ucrânia é baseado